Olá, seja bem-vindo. Obrigado pela tua consulta aqui junto ao tutorial no meu canal do YouTube. Nele vou falar a respeito de um recurso que é o MATCAP, do qual eu já tive a oportunidade de comentar no tutorial de número 138, e que é, na verdade, um efeito que a gente pode provocar aqui na textura de qualquer objeto que está sendo trabalhado na viewport no modo sólido. Esse recurso MATCAP ele só vai funcionar nesse modo aqui. Nos demais modos, como texture, material e rendered, nós não teremos o recurso sendo fornecido para nós usar. E como nós vimos aí no tutorial anterior, esse recurso ele pode ser acionado quando nós clicamos a tecla N de navio. A gente abre a barra de propriedades aqui da janela 3D e a gente tem uma guia denominada Shading, que representa o sombreamento, que tem o recurso MATCAP, que nós podemos selecionar clicando aqui nessa caixa seletiva. Quando nós fazemos isso, nós colocamos à disposição essa caixa de texturas mapeadas, que pode ser acionada com o clique do botão esquerdo do mouse. E aqui nós vamos ter algumas texturas que podemos trabalhar aí junto aos objetos que estiverem naquele momento na área, na viewport do tipo solid. Exemplo, se eu clicar aqui nesse dourado, observe que o objeto aqui na viewport sólida ele vai ficar na cor dourada. Eu vou aproximar aqui com o zoom do mouse, que é a rodinha de rolamento, e como eu tinha falado a vocês, só para relembrar, se eu tentar utilizar esse recurso usando o texture, vocês não vão ver o recurso sendo aplicado, e aqui nós não vamos ter as funcionalidades do mesmo. Da mesma forma, se eu utilizar em material, também não teremos, e rendered, que é o F12 real, também não teremos o recurso aqui funcionando. Então, para trabalharmos com ele, precisamos estar no modo sólido. Porém, há um fator que nós devemos ficar atentos. Esse recurso, quando selecionado, ele não vai estar aplicado de forma individual no objeto, ou seja, ele não vai estar apenas sendo aplicado a um objeto. Exemplo, eu vou afastar aqui com o botão do meio do mouse, eu vou trazer esse cubo aqui para esse canto, vou arrastá-lo até aqui, e aqui onde eu tenho o cursor 3D com Shift A, eu vou adicionar uma mesh do tipo UV esfera, vou dar um S de escala para aumentar. Observe que com o recurso, tanto o cubo como a esfera estarão utilizando aqui, olha, o MATCAP que eu selecionei na área. Se eu quiser alterar esse MATCAP com a esfera selecionada, colocando no modo prateado, tanto ele como o cubo estarão com o recurso sendo trabalhado. Ele não vai ser feito de forma individual, ele vai ser feito de forma que seja aplicado aos elementos que estejam constantes aqui na nossa área. Então é interessante a gente trabalhar objetos de forma individual para animarmos ou salvarmos a imagem desse objeto e depois sobrepormos sobre outros projetos que a gente esteja desenvolvendo aí junto ao Blender. Então eu vou só selecionar o cubo, clicar a tecla X, delete. E se a gente utilizar o recurso de suavização, vindo aqui na guia Tools na esquerda, clicando Smooth, com a suavização da superfície, eu vou aproximar com a rodinha, vocês vão ver que há um brilho na superfície, como se fosse uma esfera polida, né? Em decorrência desse recurso MATCAP. Podemos também utilizar esse recurso para aplicação de textos, que é algo bem interessante. E o que eu vou falar aqui nesse tutorial é um assunto que eu não comentei no tutorial de número 138, que é a questão da renderização com o recurso MATCAP. O que isso quer dizer na verdade? Exemplo, se eu tiver com o recurso MATCAP aqui acionado na minha área e tentar dar o F12, que é a tecla de renderização, observe que a esfera ela não vai apresentar o MATCAP aplicado no objeto. Da mesma forma, eu vou só trocar aqui a superfície para um modo mais plano, clicando aqui em Flat, e vou criar uma animação bem básica aqui nessa esfera, como se ela estivesse rodando. E com essa condição aqui de superfície, eu tenho como perceber de forma melhor. Ela com a suavização, eu não vou conseguir perceber a rotação. Então, só vou vir aqui na timeline, na parte inferior, eu vou clicar no frame de número 40, e com o cursor aqui nessa janela timeline, eu vou clicar a tecla E, e aí eu consigo fazer com que
a animação que eu vá produzir, ela se utilize apenas dos 40 frames. Então eu vou criar uma animação de rotação dessa esfera aqui pelo eixo Z, que é a seta azul. Então, vou clicar no frame 1, encostar o cursor aqui na janela, clicar a tecla I e vou usar um quadro-chave do tipo rotation, que é rotação. E vou clicar no frame 40. Vou fazer uma rotação aqui da esfera pelo eixo Z, clicando RZ. Vou movimentar o mouse para girar a esfera aqui pelo eixo Z e vou clicar com o botão esquerdo para fixar esse giro. Feito isso, com o cursor aqui ainda na área, clico novamente o I e escolho o segundo quadro rotation lá no frame de número 40. Se eu der o Alt A ou clicar aqui no player da timeline, vocês vão ver que a esfera começa a ficar animada. Então, como nós vimos aí a questão do F12, se nós tentarmos dar a animação utilizando as propriedades de render que tem aqui na barra de propriedades na lateral direita, que é esse ícone em forma de uma câmera, vocês vão ver que quando eu clico em Animation, a animação do objeto vai acontecer, porém nós não vamos ter aqui também o matcap aplicado à textura do objeto. Eu tenho a minha esfera lá de forma metálica, mas aqui na animação eu não vou conseguir projetar isso. Então, para entendermos como é que a gente pode fazer esse tipo de animação ou de renderização da imagem aplicando o matcap, é necessário que a gente, em vez de utilizar o F12 ou o render, ou então até essa opção aqui chamada Render Image, para criar a imagem do objeto renderizado, a gente vai, em vez de utilizar o F12, usar essa opção aqui chamada OpenGL Render Image. Observe, se eu clicar aqui com o botão esquerdo, eu tenho um objeto renderizado e ele com o matcap aplicado. Vou dar o Esc para sair. Da mesma forma, se eu quiser fazer a animação de vídeo que eu criei com o matcap aplicado, em vez de utilizar o Animation, que a gente está acostumado a utilizar aqui na nossa guia de propriedades render, ou então aqui em cima no Render Animation, que é o Ctrl F12, eu vou vir aqui e vou escolher a opção OpenGL Render Animation. Então, clicando aqui, observe que a animação vai sendo procedida de tal forma que ele está utilizando o matcap aqui como a sua funcionalidade. Então, ao finalizar esse vídeo aí que a gente possa ter criado com esse recurso do OpenGL, nós podemos voltar aqui em cima na guia Render e clicar em Player Rendered Animation e vocês vão ver que já produziu o vídeo com o matcap aplicado. Um detalhe, pessoal, o matcap é um recurso que ele vai funcionar bem se sua placa de vídeo, seja ela onboard ou uma placa externa, tiver te dando condições de você trabalhar com o acelerador gráfico, que é a tecnologia OpenGL. A maioria dos computadores vão lhe permitir isso, mas em alguns casos, se a sua placa de vídeo não tiver com drive atualizado, ou até mesmo numa atualização que você tenha feito aí do sistema, ele não tenha atualizado o drive, pode ser que esse recurso não venha a funcionar aí no seu computador. Mas na maior parte ele funciona bem. A exemplo do meu aqui, que é um computador bem básico que eu estou utilizando aqui no momento, onde há uma placa onboard com vídeo compartilhado apenas 64 megas e tem um computador com 2 GB de RAM, uma qualidade gráfica muito baixa, mas me permite fazer a aplicação do recurso. Se o seu não estiver funcionando com matcap, é porque você está com algum problema referente ao driver e à questão do OpenGL. Mas não esquenta a cabeça, isso aí pode ser solucionado aí de forma bem simples, com a atualização do driver. Vamos então ver aqui de que forma interessante a gente pode utilizar também esse recurso para fazermos aqui o uso em textos. Nós vamos apagar aqui a esfera com o botão direito, selecionando-a, tecla X, delete, e vamos adicionar a nossa área com Shift A, um objeto do tipo texto. O texto nós já criamos aqui. Por padrão, o programa já coloca esse texto aqui e a gente pode alterar conforme a nossa necessidade entrando no modo de edição. Não vou mexer em nada disso aqui, não. Apenas para mostrar a vocês como é interessante esse recurso do matcap. Vou dar um RX 90
RX90, eu consigo fazer com que o objeto ele apareça de forma rotativa em 90 graus em relação à nossa área imaginária. E eu vou vir aqui na barra de propriedades, representada pela letra F, que representa o texto, clicar nela e vamos mexer aqui na guia geometria, nessa opção extrude. Se eu encostar o cursor, pressionar o botão esquerdo do mouse sobre essa caixinha extrude, arrastar para a direita, eu consigo alongar o corpo do texto. E eu vou aproximar aqui com o botão do meio do mouse. Observe que eu dei uma aparência aqui metálica ao meu texto. Vou só centralizá-lo aqui. Vindo na guia parágrafo, em Align, eu vou usar essa opção Center. E aqui eu consigo colocar o texto no meio. Então, se eu pressionar o botão do meio e arrastar, vocês vão ver que eu dei ao meu texto uma aparência metálica, que pode ser aplicado aí nos meus projetos. Vou criar uma animação bem básica aqui do texto rotacionando, por exemplo. Clicar no frame 1. Cursor na área, tecla I, Rotation. Aqui no frame de número 40, eu vou usar com o cursor aqui na área o RZ. Vou movimentar o mouse e vou fazer uma rotação assim, nesse estilo aqui para o texto. Eu vou clicar com o botão esquerdo. Com o cursor ainda aqui, novamente a tecla I, Rotation. Então, se eu for dar a animação, eu criei aí uma animação bem básica do texto. Então eu posso utilizar o recurso de salvar a imagem desse texto aqui que eu criei com fundo transparente para sobrepor em outros projetos. Eu posso fazer isso da seguinte forma. Vim aqui no Render. Antes de usar o OpenGL Render Animation, eu vou vir aqui nessa opção OpenGL Render Options, que são as opções de renderização OpenGL. Eu venho aqui nesse modo Alpha Mode e clico em transparente. Se eu tentar fazer a animação agora utilizando a opção OpenGL Render Animation, veja que eu tenho o texto aqui, ó, criando a animação, e o fundo ele aparece de forma transparente. Com isso eu tenho a facilidade de depois utilizar esse texto para sobrepor aí uma imagem ou um vídeo qualquer, criando o efeito do texto. Então é dessa forma que a gente pode utilizar o procedimento de renderização através do Metcap. Lembrando a vocês que para usar o Metcap eu tenho que estar utilizando o modo sólido. Nos demais modos, textos, material, render, wireframe, eu não tenho o uso do recurso Metcap. Espero que vocês tenham entendido e que possam utilizar esse recurso para fazer alguns projetos interessantes aí na área de trabalho do Blender. Boa sorte e até o próximo tutorial.